E fala comigo aí, Sucuri aqui. Tamo aí de volta para mais um episódio do Bom de Guerra, episódio 3. Creitão aqui, ó. Cara robusta, intimidador, amedrontador. Treuzinho tá ali, os peixinhos de fundo ali, pulando. E a cobrinha minúscula, querendo um cochilinho da tarde ali. E nós, sem falação, vamos que vamos. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbudão e a cria dele. Tem uma coisa para vocês dois. Brock? Como você? Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa para vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos para dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver. Brock empreendedor, mostra aí seus produtinhos, mostra. É nóis. Vocês andam sempre com essa pressa? Nossa! Vai, mostra aí logo. Pega! Pilha de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da Árvore do Mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, nunca, nunca... Nunquinha mesmo, mas nunca se joguem da beira com o massacre. Vamos fazer? Aproveitar essa calmaria. Pausinha pro cenário. Cê é louco, muito louco, né, velho? Aí. É, estamos na mitologia nórdica. Isso mesmo. Bora correr, cretinho. Ih, rapaz. Olha o carinha ali correndo também. Prepare-se, garoto. Prepare-se, garoto. Vamos ver se eles são vulneráveis ao machado. Ô louco, mano. Sai daí, moleque. Vê se fica morto. Nossa, onde jogou o outro aqui, mano? Vamos ver o que eles fazem. Deixa eu ver. Por sorte, aquela torre leva até a montanha. Tô pronto. Subestimei o bicho, hein? Tomei umas pancadonas ali. Bora. Não conheço essas runas. Com uma cifra, eu posso até entender. Consegue ler aí, moleque? Ainda não consigo ler. Entendi. Ainda não consigo entendi, ler. Entendi, entendi. Agora eu entendi que você não entendeu. Vocês entenderam? O que é isso? Que cheiro horrível. Veneno. Ah!
Vem, moleque. Oh, o que eram aquelas coisas? Fediam pra caramba. Sua mãe o chamava de Mastros de Maldição. Magia tóxica. Ela me ensinou uma forma de desativá-los. O quê? É engraçado imaginar ela te ensinando alguma coisa. Nossa, quanta neblina aqui. Outro anão. Vamos. Não. Ele não importa. Com licença, mas como você arrumou esse machado? Não é da sua conta. Eu não vou discordar disso, mas eu conheço essa lâmina. É das nossas, mas... mas não era pra você. Saia da frente. Não dá. Fizemos pra uma mulher que eu... Bom, eu gosto muito e eu acharia bem desagradável se você tivesse feito alguma coisa com ela. Era da minha mãe. Deixou pro meu pai antes de morrer. A Fei morreu? Eu sinto muito por isso. Era uma grande guerreira. E uma boa pessoa. Tá bom. Eu vou fazer melhorias no machado. Mas ninguém te pediu. Bom, é verdade. Mas a sua mãe faria questão que eu desse um jeito no vandalismo cometido contra o machado dela pelo meu irmão. Sabia? Você é irmão do Brock. É a outra metade da marca. Aquele azul é seu irmão? É. Mas meu talento é muito superior. É sério. Juro por Freya. Não desfaça nada. Só melhore o que foi feito. Tá. Mas você pode colocar ele ali? O cabo tá... Não. Nojento. Tá bom, então. Eu vou só... Isso é sangue seco. O que você estava fazendo? Ah, isso. Eu chamo de Move Céu. Na montanha tem um monte de recursos raros. E depois de pegar, eu preciso trazer tudo pra baixo. Você sabe consertar? Nem um pouquinho. Beleza, mano, vamos seguindo. Bora, moleque. Atreus, comigo. Tô indo. Inimigo abatido. Se deixou distrair. Não sei.
Estamos chegando mais perto da montanha? Estamos. Nossa! Ok, vamos lá. Bora, moleque. Será que eu posso carregar ela nessa última parte do caminho? Eu disse não. Por quê? Ela era bem mais importante pra mim. O quê? Eu só passava mais tempo com ela. Você vivia fora caçando. É melhor você parar de falar. Aqui? Quem fez esse lugar? Bora, garoto. Uau, dá pra entender por que a mamãe quis esse lugar. De fato.
Muito louco. Vamos. Manus, não tô explorando, tô focando na história principal, firmeza? Tô ligado que tem uns par de bagulho aí que tá ficando pra trás, mas foco na missão. E uma pausa pro cenário, claro. Bora, Cretinho. Aí, é um rosto aí, ó. Você é louco, mano. Pra trás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa! Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você? É tudo. Me sigam. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês, eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? A um reino, além do seu. Opa, beleza. Caminho da montanha. Temos aí uma companhia feminina. Você vem junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Siga a bruxa. Ficou mais melhor agora, né? Quanto mais ajuda, melhor. Vamos usar isso. Greyfa. Não dá. O Sindri disse que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. E irritantes, com base nos dois que conhecemos. Também. É só girar isso. Obrigado. Ali. O templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Ragnarok. Doideira, hein? Vocês conhecem a história do Ragnarok? Sabe, a gente conversou com a serpente do mundo. É sério? É só exagero. Eu sou bom com línguas. Até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah. Deve ser solitário. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Está olhando? Liosta! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera. Não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes.
Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Templo de Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr o usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto os salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Era eu, crianças. Virem à direita, no fim das escadas. Obrigado, bruxa. Ah, tá fechado. Acho que eu vim errado, hein? Desçam as escadas e virem à direita. Tá bom. Vou esperar aqui em cima. Obrigado, agora eu acertei. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Criou. Deu certo. O que a gente tá fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Pra começar, levante aquele eixo. Isso. Agora bote de volta no lugar. Realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relívagos. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso. Ficou perfeito. Pode subir. Vamos já lá. Estamos prontos. Só vou falar um negócio com o meu filho aqui. Ô, meu filho, vou falar um negócio pra você aqui. Aparentemente você é um moleque esperto, né? Você nem desconfia que seu papai é um deus com essa força toda, moleque. Ai, ai, criança, né? Fazer o quê? Vamos que vamos. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera. Foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. A sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça.
Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. Eita, eu gosto de você. Obrigado, viu, Freya? Vamos ali. É aqui? Que escuro. Esse templo está adormecido, submerso há quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Aproximem-se da mesa. Como funciona? Você precisa disso, uma Bifrost, para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. E agora? Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala, e apenas dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa é a Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. A árvore nutre nosso solo. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom, funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem, a ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. Espera! Ele está movendo a ponte grande lá fora? Sim. A roda gira a ponte, e a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera, essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele. Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar e o reino entre os reinos vai se abrir. Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. E aquela torre do reino que não tem no lago? A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Não deu certo. A gente continua aqui. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue dispersar aquele sopro negro?
com a luz de Alfheim capturada, sim. Entendi. Obrigado. É simples. Bem-vindos a Alfheim, rapazes. Acham que podem vir? A luz. Mal consigo ver. Não está certo. Vê aquela coluna de luz no horizonte? Fica no centro de um templo anelado. O que precisamos está lá. Não. Não, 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 não. Droga! Agora não! O que foi? Não! Para restaurar a magia da Bifrost, você deve entrar na luz. Mas tome cuidado para não ficar preso, hein? Ela não morreu, né? Acho que não. Vamos. Beleza, Reino dos Olha Elfos. Esse lugar. Fique por perto e não toque em nada. Tá. O que é aquilo? Acho que você matou. Olha pra cima. Nossa, o que foi aquilo? Não é da nossa conta, garoto. Concentre-se. Que mundo, velho. Você é louco. Eles ficam matando os elfos luminosos. É guerra. O fim de uma. Os de túnica perderam. Ah. Elfo escuro! Eu derrubo ele! Lista! Ó, moleque, vamos ver, vamos ver. Vai, moleque. Comigo então. Por que estão atacando a gente? Não fizemos nada. Mais deles virão. Eca! De onde essas coisas vieram? Disse alguma coisa? Não. Ah, tá. Pelo menos a gente tá mais perto da luz. Espera, aquele é o Sindri? Uma distração vai cair bem. Não precisa procurar desculpas para dizer oi. Olha, tem um barco emaranhado logo ali. O barco está livre. O que disse? Não disse nada.
Mesmo? Tá bom. O moleque tá ouvindo coisa aí. Sua mãe falou sobre esse reino? Não muito. Só disse que como os elfos viviam lutando pela luz, eles ficaram isolados. Hã? Mais uma vez, não disse nada. Estranho. Podia jurar que você falou. O que foi, garoto? Vozes. Não tá ouvindo? Não ouço nada. Tá parando agora. Eu ouvi gritos. Muitas vozes com raiva. Você não ouviu mesmo? Não. Parecia maligno. Toma um xaropim depois que passa, filho. Chegar em casa eu te dou. Bora. Olha, devemos falar com eles? Não. Talvez precisem de ajuda. Eles não nos impedem. Então não são do nosso interesse. Mas não e se... são do nosso interesse. Olha só aquilo. Deve ser o tempo que ela falou. Pena que os elfos não conseguem se resolver. A Fain é um lugar tão lindo, mas fica feio com a guerra. Você tem o olhar de uma criança. Na guerra, um soldado só vê beleza no sangue do inimigo. Todo o resto se perde. E às vezes nunca volta. Você entende de guerra, não é? Guerras existem por dois motivos: sobrevivência ou vantagem. A porta azul deve ser a entrada. Vamos! Cuidado, garoto. O que estão fazendo? A ponte sumiu. Cobriram o cristal com aquela coisa. Por quê? Pra impedir reforços. Eu cuspiro! Talvez possamos consertar a ponte lá de baixo? Tá, isso ativou alguma coisa, eu acho. Eu tô aqui. Inimigos adiante. Gostam da gente. Não pertencemos a este lugar. Espera, elas combinadas desse jeito parecem uma runa. Mas não faz sentido. Vamos voltar para o barco.
mais você ia me contar sobre a guerra? Batalhas podem ser vencidas pelo melhor soldado. Guerras só são vencidas por quem se dispuser a sacrificar tudo pela vitória. Pai, os pilares e o anel formam uma runa élfica. O que diz aí? Sem mim ou em mim, a morte é garantida. Dentro de você, sou a mais pura vida. Né? Só pode ser água. Garoto! Eram as vozes de novo. Mas eram outras, com menos raiva. Estavam pedindo ajuda. Estamos aqui pela luz. Não me importa quem são ou o que querem. Você nunca se importa com nada. Você tem algo a dizer? Não. Lugar. O que é isso? Nossa, olha o que a gente achou. Pai? Sim. As vozes que eu ouvi... foi meio difícil de entender, mas bem lá no fundo eu acho que ouvi a mamãe. Isso é impossível. Mas eu sei o que eu vi. Atreus, chega. Ele parece diferente. Olha só os chifres. Atrás de mim. Isso não deve ser coisa boa. Não! Esse mundo aqui é muito louco, mano. Esses elfos aí são tenebrosos, né? Aqui. Será que aquele corredor lateral leva ao templo? Vamos descobrir. Conheço a voz da mamãe melhor que qualquer um. Era ela. Ela se foi, garoto. Não fale mais disso. Tá bem. Garoto! Lute! Fiquem longe de mim!
Ei, será que a bruxa tá bem? Não queria que ela morresse ajudando a gente. Ela sabia o que estava fazendo. Tá bom. Eca, tem mais. Vista! Boa, moleque. Moleque. Você não consegue acertar ele, não? Tá de zoeira com a minha cara. Se cortarmos o suficiente, a ponte deve reaparecer. Tá bom. Espere resistência. Certo. Ai, abre o peito aí. Cuide da retaguarda. Você tá congelando antes. Legal. Deu certo. A ponte principal voltou. Temos que dar um jeito de subir. Acho que a luz também faz outras coisas. Talvez isso leve a gente pro alto. Olha, a porta azul. Conseguimos. Bora, garoto. Sabe, eu nunca vou me acostumar a andar em luz sólida. Doideira, né, moleque? A porta não tem como abrir. O quê? Temos um problema. Essas portas não abrem. Olá? Não faz sentido. Pra que serve a porta, então? Olá? Venha. Vamos encontrar outro jeito.
Oi, Sindri. Achamos uma... Por aqui. Deixa nem o moleque falar com o Sindri. Chegou na nossa frente. Ele e o outro azul parecem viajar rápido. Entramos. Mas é claro. Manos, vamos fazer o seguinte. Eu acho que finalizou um arco legal pra esse episódio. No próximo a gente continua exatamente deste ponto aqui. Beleza? É isso aí. Creitinho e Atreus vão ficando por aqui. Aí, muito louco esses elfos, hein? Viajei. Eu vou indo nessa. Até o próximo episódio. Falou. Valeu.